Jesus. Melhor ainda, Jesus. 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 Quão bem é Jesus. Vamos cantar em 83 da nossa arte cristã? Número 83 da nossa arte cristã. E nesse hino nós estamos falando sobre quão bem é Jesus. E que um dia nós vamos vê-lo face a face. Quantos desejam do fundo do coração ver Jesus um dia face a face? Aleluia! É bom quando a gente vê a prontidão, né? Quem quer ver Jesus face a face? Nem acabou de falar, não vai dar nada. Glória a Deus! Aleluia! Thank you.
Glória a Deus, aleluia, Jesus. Queremos saudar a amada igreja com a paz do Senhor. Amém. Antes de tudo, nós queremos convidar o nosso pastor Ezequiel para estar aqui lá com a sua amada. Glória a Deus. Nós queremos convidar Deus. A nossa irmã Isis. Irmã Isis passou os dias nervoso, passou por uma cirurgia. Irmã Isis está fazendo a nossa leitura inicial e dando o seu breve testemunho de ter feito na vida dela. Meu Deus, Senhor Jesus. Tenho oração, recebe mais. O crente em oração te satisfaz. O crente em oração está gozando a paz. O crente em oração, ele resiste muito mais. Oh, glória! Aleluia! O crente em oração está recebendo a paz. O crente em oração, ele resiste todos os males, né? Graças a Deus. Eu salvo a igreja com a paz do nosso Senhor. Amém. Jesus Cristo. Estou muito alegre, graças a Deus, irmã, como a irmã falou. Eu não posso falar, contar milagre, porque o milagre é muito grande. Mas eu vou só agradecer e ler dois versículos, porque para me tomar bem, porque hoje é uma grande, grande. Trabalho maravilhoso, né, irmãos? Da nossa querida amada, né? Aniversário dela, nós não podemos tomar o tempo. Mas eu quero dizer logo para as irmãs. As irmãs que quiserem me convidar para ir no sítio de oração, contar um milagre que é muito grande. O milagre é muito grande. O milagre foi muito grande. Foi muita bênção. Muitas maravilhas. Eu vou contar quatro detalhes. Porque Jesus me mostrou que ele ia me levar. Mas ele tocou minha vida, mãe.